você tem que... É, você... Não, qual é a representatividade, né, de você ser sexy? Como é que você representa isso? Tem gente que olha e te fala, ah, pô, tá, tu é sexy. Mas aí, você vai ser fotografado, você... Parece que, não sei, quanto mais natural e espontâneo, melhor, né? Porque senão você força uma barra. Aí eu quis fazer uma brincadeira, que era uma coisa do tipo... Meio que... Como a Norminha fez na Camindazinha, meio que, tipo, quase se beijando, assim. Sei. Mas não era isso, era meio que fazer uma pose... Mas ó, tem um monte de ator que eu sei que incomoda essa história de ser chamado de bonito e depois as pessoas acharem que ele é burro. De que maneira você incorpora o bonito em você? Sendo inteligente. No teu trabalho? Sendo inteligente, cara. Não, pô, eu não você não tem medo de alguém chegar e falar pra você que... Pode me perguntar a tabuada do 1, 2... Não. Chegar pra você e falar que você é lindo. Ué, vou. Não te incomoda. Eu acho que qualquer elogio, cara, é difícil, né, quando uma pessoa te elogia. É, e vai desce mesmo. É, você fica meio envergonhado, pelo menos eu. Mas não que eu não goste, eu acho legal, eu gosto, claro que gosto. Sei. E você reestreia no Rio quando? Reestreia no Rio dia 8.